Olá, bom dia. Vamos fazer mais uma atividade do grupo 2 de língua portuguesa, página 37, 38 e 39. Produção de texto de divulgação científica. O texto de divulgação científica sempre tem uma base de dados concretos. Não pode ser um texto sugestivo, não pode ter opinião pessoal e tem que ter uma fonte. Né? Você tem que pesquisar, você tem que se atualizar, você tem que ter certeza daquilo que você está escrevendo, não pode ter suposições, tá? Aqui a gente tem na página 60 um texto de divulgação científica para vocês terem uma ideia de como funciona. Chama reciclagem. Vocês vão ler esse texto para responder às questões da página 62 e 63 e 64. Aí na página 65, vocês vão montar um texto de divulgação científica. O primeiro passo desse texto, vocês vão ter que escolher um tema de interesse. No caso, a gente vai pegar o tema de reciclagem, tá? Pegando esse gancho aí. Você pode pesquisar em livro, na internet, em enciclopédia. Então, vai lá fazer uma pesquisa. Com esses dados, a gente vai criar um texto explicando para o leitor, sendo o mais claro possível. Separar as fontes que você vai usar, porque depois você vai ter que colocar quais são as fontes. E depois de fazer a pesquisa, você tem que responder essa pergunta aqui, ó. Como sua escola contribui ou pode contribuir para a reciclagem dos plásticos? Então, vocês vão fazer uma pesquisa sobre reciclagem de plásticos. Vão pesquisar na internet tudo que vocês acharem e copiarem para pesquisar, vocês têm que anotar. Não pode ser de uma fonte só, tá? Não adianta achar lá no Wikipedia, copiar tudo que tá lá. Eu quero de várias fontes essa pesquisa, tá? Pelo menos umas três fontes. E anote de onde tirou, qual foi o site, o livro, bonitinho. Depois de pesquisar, você vai observar essas imagens da página 66 e com as informações da pesquisa e as informações dessas imagens, você vai responder no caderno. Tudo que for fazer no caderno, coloca o cabeçalho, Colégio Educandário Mondini, São Paulo, a data que vocês estão fazendo. Vão colocar essas perguntas da página 67 e responder com a pesquisa que vocês fizeram, tá? E respondendo de acordo com tudo que vocês têm, com os dados, a pesquisa que vocês fizeram, esses dados da página 66. Agora, depois disso, vocês vão pegar a folha de produção de texto que está lá no final, aqui, ó, página 37, 38 e 39. Vão tirar essa folha e vão escrever a sua pesquisa na produção de texto. Vocês vão ter que seguir esses dados aqui, ó. Pesquisa dos dados, a separação das fontes, colocar as fontes, criar o texto, dar um título para o seu trabalho e ainda se tiver imagem, vídeo, colocar na pesquisa. Então, o que que vocês vão ter? A pesquisa dos dados vocês já fizeram. A separação das fontes já está lá separadinho. Vão criar o texto, depois dar um título para essa pesquisa. E colocar alguma imagem se tiver, tá? Se não tiver, não tem problema. Colocar tudo isso na folha de produção de texto, deixa guardadinho. Quando a gente voltar, vocês entreguem que isso vai valer nota, tá bom? E aí, também tem umas atividades da página 67 e 68 que é proposto, vocês podem fazer também, tá? E aí, quando nós voltarmos, a gente corrigir tudo isso, tá bom? Beijo, até a próxima.